Bom, eu tô voltando a fazer serviços de farms aqui no Keywords. Faço serviço de farm, qualquer coisa, rap. Se você tiver interessado, meus contatos estão aqui na descrição. Lembrando que eu sou especialista em sepultures e ensorts. Já tenho aí mais de 20 clientes espalhados pelo servidor inteiro. Se você quiser saber mais, o link do meu contato está aqui na descrição. Só me chamar no WhatsApp que a gente negocia um preço lá, beleza? Lembrando que para farmar revenant, essas coisas, você tem que ter um patch, senão eu não farmo. Se você não tiver o patch, eu não farmo. Tá bom? Então é isso. Só clicar nesse primeiro link aqui na descrição que já cai direto na conversa comigo no Zap. Beleza? Dito isso, vamos começar aqui o vídeo. Galera, para quem não conhece, né, no Keywords tem várias classes, né, que são task dailies. E eu vim trazer aqui para vocês algumas, tá bom? Eu vou estar tá trazendo para vocês aí por vídeo e por dia, não sei como vai ser a ordem das classes que necessita de você esperar 30 a 60 dias, dependendo da sua condição member ou free. Estou aqui falando primeiramente sobre algumas classes que vocês já conhecem e conhecem muito bem, como por exemplo a Pyromancer, né? Ela é uma classe que demora aí 27 dias se tu for member para pegar. Eu peguei ela recentemente, anteontem, se eu não me engano. E hoje nós vamos pegar a Death Knight Lord, tá bom? Então, pra gente pegar ela, nós temos que ir lá pra barra de Bone School, se eu não me engano. Estava enganado, é Bonnie Castle. Barra de Bonnie Castle. Cara, agora nós temos que ter da memória, né? Do que vocês lembram da gente falando no podcast, antigamente não existia o Wiki. Então tem que ser agora tudo na base da memória. Como a Wiki tá, foi hackeada, fodeu, né? Aqui estamos. É muito simples, eu só vim aqui no shop e a gente vai ter ela aqui, ó, bonitinha. Death Knight Lord. Compramos ela. Tem a opção de você comprar ela por 2K de AC, para você não ter que esperar aí esses 30 dias, tá bom? E ela também tem a versão dela free, né? Então é bem simples. Para você pegar ela, você tem que ir em barra de Shadowfall. Vamos para lá. Chegando aqui em Shadowfall, nós vamos até a Gravelyn, que ela fica lá na última room aqui na direita. E aqui está. Fale com ela, Happy Quests. E aqui está, nessa Slithering Shadows aqui. Você vai precisar matar 5 bichinhos de Join Blue Druid de 4. É muito suave de fazer, cara. É muito simples. Só vim aqui e matar a Shadow Serpent. Beleza? Feito isso, você vai poder pegar a sua classe. Eu estou com a minha aqui. Eu já que peguei ela. Esse vídeo aqui não é um tutorial para mostrar para vocês o porquê essa classe é tão horrível, né? Porque são 30 dias para você pegar a pior classe de todas. Claro que esse vídeo é um pouquinho sensacionalista e tal. Não é a classe mais horrível do jogo, mas pela demora que é você esperar 30 dias aí, ela consegue ser ruim, cara. Ela é muito ruim, para falar bem a verdade. Eu vou dar uma upadinha aqui nela como de costume e a gente já volta para eu falar um pouquinho para vocês do que eu percebi da classe. Bom, o Pela aqui, Rank 10, não foi tão demorado, tá? Eu confesso, foi bem de boa. Ela é uma classe na qual você não precisa usar Mana Vamp. Você pode usar Health Vamp se tu quiser, ou você pode usar o Power Red Dye lá, que se dá muito dano a cada 1%, não sei como que funciona. Cara, essa classe, pelo que eu entendi, ela te dá um sustain muito forte, tá? E você dá um dano baseado no dot. Essa skill aqui, pelo que eu entendi, ela aumenta o cooldown dos seus inimigos, né? E você tem esse stackzinho aqui, ó, tá vendo? Todas as suas skills praticamente dão um stack. Então, você não vai ficar dependente de mana por conta da sua evasive. Porque a classe dá muito evasive, cara. E você cura muita mana com isso. É uma classe boa para os dias de hoje, não. Pra quando ela foi lançada, em meados de 2017, 2016, não lembro quando ela foi lançada. Também acho que não. É uma classe bem mediana pra ruim. Tem classe free que você pode. Eu acho que a Warrior era melhor que ela. Não, acho que não, porque a Warrior tem um sustain de mana muito merda. Mas, cara, eu não sei uma classe pior que ela, mano. Sei lá, é uma classe que vem na minha cabeça ser uma classe tão útil, tá ligado? Você fica estacando ela, estacando, aí fica estacando. Tá ligado? Eu uso 4, aí depois eu seguir. E fica nisso, mano. É só isso a classe, mano. Não tem nenhum burst, não tem nada. Para os tempos de hoje é o que eu falo. Para os tempos de hoje essa classe é ultrapassada. Para quando ela lançou, provavelmente ela também já era ultrapassada. Vocês estão vendo que o tempo que eu tô demorando para matar essa porra desse bicho, cara. Eu achei ela muito fraca. De verdade mesmo, eu achei ela bem fraquinha. Só que o evasive dela é alto. Beleza? É isso. Então, pra mim, essa é a classe mais demorada e a mais chata de se pegar aqui na Keywords e a mais fraca. Gostaria de falar também que eu estou fazendo lives aqui no YouTube e na Twitch de vez em quando.
tá bom? Às vezes a gente faz um farmzinho, a gente termina um farm. Hoje, inclusive, a gente fez uma livezinha jogando GTA modo história. Às vezes a gente joga um joguinho diferente, tipo um minezinho, aí eu abro o servidor pra quem quiser jogar comigo, tá ligado? Vou chamar alguns amigos meus youtubers pra poder jogar, tá? Se quiser colar. Também faço lives finalizando farms, até mesmo tacando itens. Oh, desculpa. É que hoje em dia, cara, eu tô tão corrido com os farms que eu não tô tendo tempo nem pra postar vídeo, cara. É foda. Ela é uma classe boa pra farm, tá bom? Eu acho que esse é o maior foco dela. Mas ela é uma classe boa pra farm de bichos com pouco HP. Vocês podem ver aqui que matando um Death Pirate ela é boa. Tá ligado? Ela dá muito dot, tá vendo? Então é isso que você pode aproveitar. Pra farmar, ela pode ser um pouco aceitável, mas pro resto ela é deveras fraca. Bom, agora em relação ao farm dela, por que eu falo que ela é a pior classe do jogo? Porque a única parte em que ela é viável é farmando esses bichinhos aqui de no máximo 7k de vida. Passou disso, a classe vai chorar, rapaziada. Ela é uma classe muito fraca, ela não tem stats bons, tá ligado? O único ponto positivo que você pode ver aí é a longo prazo, porque você não gasta mana. Mas olha a demorada que é pra matar essas bosta. Eu acredito que a Master Ranger, que é uma classe de reputação, é infinitamente melhor que ela, tá ligado? Mesmo não só... Aqui, ó, tá vendo? Olha a velocidade que eu mato os bichos comparado àquela coisa. Comparando uma classe que você vai demorar aí 30 dias fazendo a quest todos os dias, tá? Você vai ter que logar todos os dias, pegar aquela bosta do saquinho lá em Shadowfall. E aqui a Master Ranger você vai farmar o quê? Ela em 2, 3 dias, né? Se você não tiver member pra farmar naquele método que eu já mostrei pra vocês, em 2 horas de jogo, é uma classe muito melhor. Tá ligado? A Death Knight Lord eu acredito que é uma das piores classes atualmente do jogo. Pelo simples fato naquela esquecida. Ela é que nem a Arkfiend. Porque pra quem não lembra, a Arkfiend ela não era assim como ela é hoje em dia. Com hard farm, muito mais forte. Ela era uma classe bem meme. Tá? Ela era uma classe bem esquecida. Recentemente deram um rework nela. E pô, a classe simplesmente se transformou numa classe absurda. Tá ligado? Então, eu espero que algum dia buffem a Death Knight Lord, porque você demorar 30 dias aí, 30 dias úteis todo santo dia pra pegar essa horrível, essa merda de classe, eu realmente acho que não vale a pena. Vocês podem ver que até mesmo o cooldown, né, que é um ponto que hoje em dia pra farm é muito impactante, nela é um pouquinho complicado. Vocês estão vendo. Pra PVP, como eu não jogo PVP, eu não vou poder opinar nisso com vocês. Eu acredito que ela deve ser uma classe razoável. Porque ela tem muita evasive, tá ligado? E ela tem essa skill que cura horrores dela, né? E, cara, é isso a classe. Mais ou menos isso. A terceira skill é uma coisa boa, que eu não lembro se eu já vi em outra classe, que é você aumentar a rate do seu oponente. Fora isso, a diminuir, tá? Desculpa, diminuir a rate do seu oponente. Oponente. Fora isso, eu não sei, cara. Porque, sinceramente, eu acho que é uma das piores classes que eu já usei, cara. E olha que eu já usei praticamente todas as classes do jogo. Essa aqui é facilmente top 1 pior classe que eu já testei. Pelos requisitos que é, pelo tempo que é. Eu tô meio que indignado, porque eu fui grandão pegar essa classe. Farmei aí os 30 dias corridos aí. Pensei, pô, mano, vou pegar ela por AC, velho. Queria testar ela. Pra no fim ela ser essa merda, tá ligado? Pra no fim ela ser essa verdadeira merda. Ela bate em 3 alvos, tá ligado? É em 5 alvos. Ela não bate 5, ela bate 3. Eu falei no comecinho. E o range da primeira, da segunda skill aqui, ó, dessa aqui, é infinito. Então você pode bater de qualquer lugar do mapa. Mas você ficar dependente só dessa bosta pra matar tudo, eu não sei se é legal. Eu não sei se realmente vale a pena. Você vê que demora muito pra dar aquele nukzinho de 6k, tá ligado? É sempre a média de 6k. Você estaca, aí você vai estacando, aumenta seu haste, aí vai estacando, vai diminuindo o haste dos caras, aí depois usa essa aqui, tá ligado? Você tem que estacar muito pra poder dar um hitzão bom na quarta skill. Mas você não perde vida, tá ligado? Esse é um ponto positivo também. Você não perde vida e você não perde mana. Mas também você não vai dar dano. É o famoso porra nenhuma, né? Não, faz um pouquinho de tudo e não faz nada. Tá ligado? Enfim, é isso. Vou parar de hatear essa classe. Vai que aparece um fanboy aí, Death Knight Lovers aí no chat e começa a me xingar por, sei lá, qualquer coisa que eu falei aqui no vídeo. Enfim, não recomendo essa classe.
Caso você queira pegar para colecionar que nem o pai aqui, sinta-se à vontade. Eu faço isso também, tá ligado? Eu faço isso também. Ela vai pro bom e lugar bem, que né, vai ficar aqui pamorfando no meu banco. Enquanto eu utilizo algumas classes mais roubadas, como a Legion Revenant. Fechou? É isso. Beijão.